gente aqui pra falar pra vocês sobre as novidades da Reparo Dia de hoje. Primeiramente, meu look de hoje, né, gente? Estou aqui com esse vestido. Esse vestido eu comprei pro Natal de 2020, gente. Comprei lá no bazar da Cris. Olha só que lindo que ele é, né, gente? Ele é comprido, forrado, cheio de babados. E ainda tem esses detalhes aqui, ó, de miçanga. Muito chique, né, gente? Muito lindo. Eu amo brilho, eu amo essas coisas assim. E ele é perfeito, né, gente? Pro Natal. Então, né, gente? Compartilhar com vocês também que estou aqui com esse sapato. Olha só esse sapato, que bonito, gente. Esse vermelho. Peguei da minha irmã G. Muito lindo, né? Então, né, gente? Compartilhar com vocês que eu tô aqui com chapinha, né, gente? Coloquei esse arquinho que eu comprei na RM, né, gente? Super lindo também, né? Olha só que bonito que ele é, né? É vermelho, de lacinho. Então, né, gente? Compartilhar com vocês também que eu tô aqui com esse brinco super lindo também, né, gente? Vermelho com preto aqui, olha só. Esse daqui eu comprei, eu acho que foi na Fatos, se não me engano. Isso, na Fatos. Então, né, gente? Compartilhar com vocês também que eu estou aqui com esse colarzinho de coraçãozinho que eu ganhei do meu irmão Lê, né? Olha só que lindo que ele é douradinho. Passei um batom vermelho escuro aqui da Vult, né, gente? Pra combinar com o vestido também, que é vermelho escuro. E eu tô com esse bracelete aqui, ó. Super bacana, super lindo, né, também, né, ó. Esse bracelete, gente, eu comprei... Minha mãe comprou, na verdade, no catálogo. Quando eu tinha o quê? Uns 13 anos de idade. Olha só, ele ainda serve pra mim. Era um conjunto, era lindo. Era o bracelete, o colar e os brincos. Era perfeito. Então, né, gente, compartilhar com vocês também que eu tô com esse anelzinho aqui. Esse anelzinho aqui, na verdade, é aqueles anelzinhos infantis. Mas só pra ficar diferente. Passei um esmalte aqui vermelho, ó. Vermelho da cor do vestido, como vocês podem ver, ó. Vermelho escuro. Né, gente? Então, é... bastante protetor solar e pintei a sobrancelha, né, gente? Pra falar pra vocês, primeiramente, uma reflexão, né, gente? Vamos deixar que Jesus Cristo entre dentro de nós pra renascer a esperança natalina outra vez, né, gente? É, eu vi muitas pessoas, muitos memes, eu mesma própria, assim, de não estar ainda, né, gente, no clima natalino, de não estar se entregando ainda pro Natal. Isso é normal. Isso tá acontecendo comigo também, gente. É uma coisa bastante esquisita, uma coisa bastante estranha. Mas, assim, Deus vai entrando dentro da vida da gente e vai reformulando outra vez. Hoje tá um tempo ventoso, gente, como vocês podem ver. Tá bastante vento aqui em mim, né? Olha só. Vamos ver, né, gente, aqui que tem. Olha só esse carimbo, gente, de palhacinho que a minha irmã me deu, né? Muito bacana aqui no caderninho. Então, gente, eu ia falar pra vocês aqui, vamos ver o que tem de novidade. Bom, gente, de novidade, né, gente, assim, pra falar pra vocês, de novidades, meu Deus do céu, né, assim, ontem eu comecei a assistir Stranger Things, hoje eu não sei se vou assistir Bates Motel, mas a Sunny, né, que eu vou ter que ver duas séries, tem que terminar o Instagram, gente, que eu não consegui, ontem eu treinei malabarismo com meu irmão. Onde eu mostrei os vídeos e fotos do aniversário pro meu pai, que eu tinha esquecido, né, gente, de mostrar. Hoje eu vou ter que fazer o arroz e o toicinho. Hoje também eu tenho que fazer o cronograma de Natal, gente. Hoje também. Olha, só tá puxada. E tem que ir lá no lago tirar as fotos que eu falei pra vocês, pegar o meu vestido, comprar algumas coisas pro Natal. O que mais de hoje, né, gente, que eu tenho que falar pra vocês aqui. De novidades. Ontem não vi, aprovei, né, gente? Eu vi Taylor Swift, né, gente? Clipe Blank Space. É muito incrível, né? Eu amo esse clipe. Amo, amo de paixão. E aí eu vi também, né, gente? O Shivers do Ed Sheeran. Aquele clipe bastante bacana dele também, que ele dança com a calopsita, né? Oh, I love it, get me carry, carry now, it gets a rose, I'll be many shovers. Né, muito bacana. E Black Space Something's gonna make it forever, tell me, tell me, tell me, né. E daí também, né, gente, eu vi Manuel Neuer colocando comida pros desabrigados em 2010, gente. Muito bacana, ele servindo ali de cozinheiro, né, gente. Então, foram esses que eu vi ontem, não vi, aprovei, gente. Depois eu vi algumas coisinhas mais tarde, depois eu vou comentar com vocês, né, gente. Então, né, gente, falar pra vocês, aproveitando que eu tô falando de jogadores também, Lewandowski ganhou hoje, né, ontem, o pé de ouro. Pé de ouro que é, assim, uma coisa, assim, muito bacana, né, um prêmio. O pé dele mesmo, né, que é o pé de ouro, né, gente.
Então, né, gente? O que mais que eu tenho pra falar pra vocês de novidades para o dia de hoje, né, gente? Vamos lá. O que mais tem que fazer hoje? Ah, eu acho que é só essas novidades da Repare de hoje. É isso.